Pois coisa linda. Que lindo, cara. Tá lindo demais. Muito bonito, né? Junto e misturado. É, tamo junto. Olha só, para um telhado, cara. Olha só para isso. Olha para isso aí, galera. Olha só. Cima de uma casa, ó. A casa lá, ó. Olha que coisa mais linda, cara. Muito lindo. Cobriu o telhado e tá todo. Muito bonito, cara.